fiquei 2 anos morando na rua lá. Aí eu comia lixo. Tinha um Lux Hotel. Era um hotel chique lá na Avenida Duque de Caxias. Era o Lux Hotel e o Praia Avenida Hotel. Eram os hotéis chiques que tinha lá. Só ia gente que tinha dinheiro nesses hotéis. E como existia uma caçamba de lixo atrás do hotel, todas as sobras que sobrava lá das pessoas que os turistas, né, que ia lá, eles jogavam nessa caçamba. E eu comia de lá. Era lá que eu comia lixo. E dormia na rua, dormia em, sabe, esses negócios de fazer bueira, essas manilhas grossas. Eu morava bem pertinho do hotel e tinha uma manilha dessa. Daí eu peguei, fiz tipo uma casinha, né? Botei um pano de um lado, um pano do outro e botei um papelão e dormi ali dentro. Dona Graciene, e um sonho que a senhora tem, como que poderia ser a melhor coisa que poderia acontecer na O sua sonho? vida hoje? É. O sonho que eu tenho? É. Posso ser sincera? Eu Por queria muito favor, arrumar minha casa. arrumar a Muito, muito. casa. Então, para a senhora, o melhor seria uma reformona É, nessa casa aqui, pensa como nesse eu ia. lugar É, mesmo. A nesse senhora lugar eu gosta? gosto. Gosta? Gosto. Eu Eu gosto não, queria, mas eu. gosto. Eu gosto sim, sabe por quê? Porque eu não tinha nada e foi aqui que Deus me deu. Eu criei os dois aqui. Eles estudou nessa escola até agora e eu trabalhei nessa escola até há uns 4 meses atrás. E ali foi onde eles me conheceram, onde eu falo a minha vida, e ninguém acredita que eu passei por tudo isso. Eles falam que eu sou uma vencedora. Eles falam desse jeito pra mim. As diretoras, orientadoras falam: "Ah, dona Graciene, a senhora é uma vencedora." A dona Eles Graciene. têm orgulho de mim, sabia? Pelos meus filhos, pela educação. E eu não tive essas coisas, né? Eu tive que aprender na casa dos outros. Às vezes, minhas patroas. Eu tive uma patroa que eu passava o terno, a roupa social do meu patrão. Ela fez eu voltar 2 vezes com a roupa dele para me lavar de novo e passar de novo. Ele era juiz, né? A senhora aprendeu, né? Aprendi. É. Aprendi muito, aprendi a cozinhar, aprendi a limpar uma casa bem limpa, aprendi a gostar das coisas boas, tudo trabalhando na casa dos outros. Ela fala que sou muito detalhista, sou muito limpa. Minha família, minha mãe é muito limpa, minha família é muito limpa. Então eu gosto muito de limpeza. Tanto Eu que é só trabalho com isso, né? gosto. É. Gosto de jogar água, limpar. Então, meu sonho era arrumar minha casa. Minha casa, você vê, ela, por esse motivo, rachou tudo aqui à frente, tá rachando ali as paredes, tá, sabe? Eu Piso, gostaria de fazer uma, jogar uma laje aqui na frente, arrumar. Meu sonho era arrumar minha casa. Esse corredor aqui, quando eu fiz ele, eu trabalhava no Engenho de Melo. Eu ia a pé, 5 horas da manhã, por aqui por dentro. E eu consegui construir esse corredor, que não, aqui essa casa não tinha corredor, não tinha a piso, não senhora ia a tinha pé pra forro. Engenho de Melo? Ia. Dá o quê? Uns 5 km? Ai, não sei, eu ia lá pro centro esportivo do Engenho de Melo. Dá o quê? Dá 1 hora? Não sei, dá, eu acho que dá. É, dá uns 5 km. É, eu saía de manhã, 5 horas da manhã, nos escuro, eu ia sozinha por aqui, ó, trabalhar. Eu Então, tudo que pequenininha, eu né? fiz Nas aqui. férias eu ia com ela. Tudo que eu fiz nessa casa aqui, eu não tive ajuda de ninguém. Eu fiz sozinha. Então eu agradeço a Deus.